Área Sobrenatural. Exatamente aqui, nesse lugar, a quantidade de orbes que passava aqui. Eu deitei aqui nessa cama. Eu fiz uma invocação aqui. E a quantidade de orbes que teve aqui nesse local, que passava aqui, é impressionante. Quando eu sento num lugar desse, pessoal, a primeira coisa que eu faço é tentar sentir o que a pessoa sentia quando deitava aqui. O que passava na cabeça dela, a forma que ela vivia. Sabe, às vezes chega a ser triste. Que fica coisas na memória da pessoa. E daqui a gente não leva nada. A única coisa que a gente leva dessa vida para um outro plano, ou sei lá o que existe, são os atos que a gente faz na vida. Para quem lembra, pessoal, havia aqui uma estante. Ali também tinha televisão. Teve uma vez, pessoal, que aqui tinha uma televisão, mesmo com o fio desligado, acabou ligando. Cara, foram impressionantes as coisas que aconteceram aqui. E nesse quarto aqui, pessoal, havia aqui, ó, nessa parte aqui, ó, tá? Eu tô segurando a câmera no tripé, eu não sei nem que eu tô gravando direito pra vocês aí, tá? Mas, infelizmente, as dores do corpo estão sendo muito fortes aqui, certo? Aqui havia um monte de coisa assim, igual aquele, só que da parte redonda dos pés da cama, aonde eu coloquei essa câmera bem aqui em cima, igual tá a lanterna, e eu acho que, eu não lembro o que tinha aqui, pessoal. Sei quando eu vim pra cá, cara, ela mexeu de uma forma que foi impressionante, sabe? E não foi que ela mexeu, ela mexeu e parou. Não, ela ficou fazendo isso aqui, ó. Dava pra ver fazendo isso, ó. E não era o balanço da cama. Cara, é impressionante aqui. Vou fazer o seguinte, pessoal. Deixa eu colocar aqui essa câmera, certo? Deixa eu ver se tá tudo ok ali. Deixar muito baixo aqui, a lanterna que eu vou posicionar em cima cai. Aí, ó. Mas eu acredito que esteja ali. A última filmagem que eu fiz aqui nesse local, a hora que eu pedi aqui a invocação, essa cadeira ela virou pra mim de uma forma impressionante. O papel que eu ia ler, que eu tinha anotado aqui as coisas que eu tinha que falar pra vocês. Thank you.
Existe algo que nesse local possa estar entrando em comunicação comigo? Através desse aparelho? Diga algo para mim. Existe alguma energia que possa estar entrando em comunicação comigo? Se manifeste agora. Entre em comunicação comigo, diga algo para mim. Cara, se vocês verem a posição da vela, que ela está inclinada, cara, impressionante, pessoal. Comunique-se comigo nesse momento, eu peço. Meu nome é Ulisses Deadline. Pessoal, eu deixei aqui dessa forma. Cara, você é louco?
pessoal. Funcionando na mão. Mais forte agora, pessoal. Houve uma demora aqui, sim. Cara, meu corpo tá inteiro dolorido, pessoal. O sentimento tá ficando mais forte. Opa, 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 olha aí, cara. Você é louco? Cara, você é louco, pessoal. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Pessoal, cara, olha isso. Cara, você é louco. A câmera tá dando uma desfocada aqui, pessoal. Opa, opa, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso.
impressionante, pessoal. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, olha isso, mano. Você é louco? Cara, amigo. Opa, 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 olha isso. Fazer o seguinte, pessoal. A câmera tá no tripé, você é louco? Vou mostrar pra vocês aqui, tá? Ó.
estradas marcam a solidão. Coisas que marcam o passado e ficaram na escuridão. Raio de sol, a luz a ferro, ele eterno na escuridão. Uma estrada lado a lado ao teu lado, meu amor em teu coração. Olhares baixos, passos rasteiros na imensidão. E uma noite fria, lembrando os nossos dedos entrelaçados em uma união. Cabelo colado e meu rosto em momentos bons. Tua voz suave ficou cravada em meu coração. Teus lábios doces, olhos nos olhos, me vejo na escuridão. Calor dentro do coração. Olhe em meus olhos, espelhos derreteram lágrimas de ver as tuas roupas na mesma posição. Sobrenatural.